O nosso paciente de hoje não tem azia, não tem queimação, não tem dor no estômago, já fez a sua endoscopia, que está completamente normal, mas os seus dentes contam uma história completamente diferente. Vamos para o caso clínico de hoje? Então vem! Paciente com desgaste progressivo do esmalte, hipersensibilidade ocasional na boca e fraturas recorrentes de dentes anteriores, sem sintomas típicos de refluxo gastroesofágico. Mesmo com endoscopia normal, o padrão da erosão levantou suspeita de refluxo silencioso. Foi solicitada uma pH-metria esofágica auxiliada pela manometria para a localização do esfíncter e o exame confirmou múltiplos episódios de refluxo ácido, além de uma hérnia de hiato tipo 2. A pH-metria alterada foi a chave para o diagnóstico. O ácido pode alterar a cavidade oral, principalmente durante episódios noturnos, causar erosões químicas no esmalte ao longo dos anos. E você, já avaliou o desgaste dentário pensando no refluxo silencioso? Agende sua consulta, eu posso te ajudar. E não esqueça, barriga tranquila, mente leve. Tchau!